Queridos amigos, estamos aqui reunidos com a bênção do Todo-Poderoso para unir este homem e esta mulher no sagrado matrimônio. Johnny não vai sair? E daí? Deixa ele se divertir. Esqueça ele, Clint. Não faça nada aqui. Não vá lá em cima. Isso é entre você e ele. Não nos envolva nisso. Com saudade. Beba um pouco. Não, obrigada, querido. Jesse, viu quem chegou? Eu vi, é mesmo o Clint. Olá, Clint. Ele está aqui? Ele está aí. Clint, você é duro na queda, não acredito que é você. Vem aqui, sente-se, tome um trago comigo. Sei que faz 6 anos, mas parece que foi ontem. Venha, sente-se e descanse os pés. Outra dose de uísque para o meu amigo aqui. Toma. Como está a Julie? Ela comprou um rancho para ela perto de Dalton, Clint. Chama-se Círculo Verde. Uns 30 acres de terra, uma boa fazenda. Ela levou as crianças para lá. Quando houve o boato de que você foi preso pelo assassinato do irmão de Murdoch, ela saiu daqui. Ele não desistiu de você. Espera conseguir a recompensa por pegar você. Aquele julgamento foi uma farsa. Ele controla todo mundo, inclusive o juiz. Eles iam me enforcar, então eu tive que fugir da cadeia. Com certeza, eu entendo, mas você corre perigo aqui. Eles também. Você é só um homem, Clint. Não pode lutar contra os Murdoch sozinho. Eles têm esse território na palma da mão. Julie precisa de você. Vá até ela agora, enquanto ainda tem chance. Acho que ela não me receberá. Eu vou fazer o que puder, mas vá agora. Não vai sair tão cedo. Isso seria uma vergonha. Não seja tolo, Clint. Não há nada que possa fazer agora. Ele era meu irmão. Por favor, fique aqui. Outra morte vai trazê-lo de volta. Pense nas crianças. Eu vou voltar, Julie. Você voltará num caixão. É assim que voltará. Levante. Disse para levantar. Minha arma diz que não vai conseguir nada aqui. E que é melhor sair daqui, Murdoch. Agora deu fora. É melhor sair agora, Clint. Quando os Murdoch souberem disso, ficará encrencado. Obrigado, Ben.
Aqui está o seu homem. Ele está lá fora. Sempre traz um homem assim? Não deixarei ele fazer barulho. E não vou alimentá-lo. Bem, até mais, xerife. Espere, Scott. Já ouviu o nome Clint? Clint Harrison? Talvez tenha um trabalho de encontrá-lo. Terá uma recompensa de $5.000 se trouxer ele vivo. É muito dinheiro. Vou trazê-lo. Esse cara não é um fugitivo qualquer, Scott. Me dê mais valor, amigo. Aposto 10. Eu aumento. Aqui tem 15. Quero falar com você. Tá, sobre o quê? A sós. Conhece Clint Harrison? Pode ser. Eu quero vê-lo. Mas ele não está aqui. Mas sabe como encontrá-lo? Eu não o vi. E não sei como encontrá-lo. Caso eu veja quanto ele vale. Uns $100. Mas por que não... 200. $100. Isso é tudo. Vamos lá fora. Toma. Agora me diz onde está aquele homem. Soube que ele ia para o Texas. Texas? Mais alguma coisa? Não. Bem, como eu dizia, o que mais você sabe? Nada mais. É só isso, senhor. Bom, é melhor devolver meu dinheiro. Aqui está, amigo. Eu acho que isto vai aquecê-lo um pouco. Diga, de onde você é? Do norte. Está só de passagem ou vai ficar aqui? Eu não sei ainda. Pode ser que eu queira um quarto. Não se fixe nesta cidade. É um lugar sem lei. Então acho que vou continuar aqui. E por falar nisso, eu estou procurando uma fazenda. Círculo Verde. Você conhece? Claro. Se for para o sul, é perto da estrada. Não é muito longe. Conhece o proprietário? O lugar pertence a Julie Harrison. Ela é uma viúva com duas crianças. Uma viúva? Uhum.
explique, deixe de conversa e vem aqui. Vamos. Essa é a escória que está arruinando a cidade. Ei, dá uma olhada naquilo. É o Sr. Madison. Isto é uma surpresa. Gosta tanto da sua terra que nunca achei que fosse deixá-la, que estivesse sempre lá. Tudo bem, Ross, pare com isso. Tá. Deixamos ele quieto ou que ele seja esperto e saia da cidade. Não estou certo, Madison? Oh, nervoso. Calma, Sr. Madison. Nervoso, hein? O garoto está certo. Você é muito esquentado. Um dia desses você vai levar o troco, Ross. É mesmo? Vai mandar o garoto me pegar? Você é um porco nojento. Está insultando meu amigo. Está tudo bem, filho. Não fique zangado. E a nossa bebida, Blake? Círculo Verde. Não se assuste. Eu vou tomar conta disso. Sabe que eu faço tudo para ver seu lindo sorriso. Tem sido tão gentil, Sr. Scranton. Não reconstruiria o rancho se não nos emprestasse o dinheiro. Julie, você tem que falar nisso toda vez que... O senhor sabe o quanto sou agradecida pela ajuda que nos deu. Não peça mais do que isso de mim. Eu realmente devo entrar, há muito o que fazer. Então, por favor, me desculpe. Então, bom dia, Dick. Bom dia, Sr. Squinton. Calma aí, amigão. Bom, garoto. Qual deles gosta, Tom? O potro. Aquele ali. Olha, filha. É um presente meu. Sob mim. Ha. Isso. Tom? Tom? Espera. Não me reconhece? Ou não quer? Pare de fingir e olhe para mim, filho. Podemos ser amigos? Nunca me perdoou, não foi? Não, pai. E acho que não devia ter vindo aqui. Eu tinha que vir. Eu voltei para cá para ajudar sua mãe. E acertar as coisas com você. Ah, sei. Você foi embora há 6 anos. Não se preocupou com a gente. Por que devíamos ficar felizes com a sua volta? Como eu podia ficar? E deixá-lo impune? O homem que matou meu irmão? Quem está aí?
Tom, vá ordenhar as vacas e alimentar os porcos. Não mudou nada, Julie. Por que você veio? Achei que me aceitaria de volta. Levante as mãos, senhor. Não se mexa ou acabarei com você. Está sendo inconveniente, Beth. Não faça isso. Saia daqui. Vai, vai. Vai, vai. Vai. É a Beth? É a nossa filha. E ela nem sabe quem você é. Eu disse que o pai dela estava morto. Acha que seria melhor ter dito a verdade, que você nos abandonou? Eu fiz o que tinha que fazer. Quanto a isso, você sabe muito bem o que eu sinto. Julie, tanto tempo se passou. Eu estou pedindo que me aceite de volta. Eu acertei você! Agora você está morto! Agora é muito tarde. E nós sofremos tanto durante esses anos sem você. Mas cada dia que passava, eu pensava em você. Nunca dormi bem. Até encontrá-la de novo e pedir seu perdão. Julie, por favor, acredite. Não pode me dar essa chance. Não vai se arrepender. Aprendi a viver sem você muito bem. Ficarei muito bem sozinha. Julie, espere. Eles precisam de um pai. Ele está morto, esqueceu? Ei, mamãe! Não pode ficar e trabalhar com a gente? Adoraria, Beth. Mas por que o senhor está indo embora? Sua mãe não me quer. Eu não posso pagá-lo. Mas precisamos de ajuda para ajeitar o rancho. Pode pagá-lo depois pelos serviços dele, não pode? Eu disse não. Tem muito trabalho para ser feito por aqui. Não podemos fazer sozinhos. Não, acho que vamos fazê-lo sozinhos. Se aceitar trabalhar por alguns dólares por semana, pagaremos assim que pudermos. Hã? Talvez eu aceite, mas sua mãe tem que decidir. Vai, mãe, diga para ele que ele pode ficar. Diga para ele, mãe. Diga você. Espere, senhor. Você pode ficar. A minha mãe disse sim. Não vai se arrepender, eu prometo. Vem, eu vou mostrar o resto do rancho pra você. Meu nome é Beth. Qual é seu nome? Me chame de Joe. Acho que vai gostar daqui, Joe. Eu sei que vou. Já me sinto em casa. Vamos. Pode colocar suas coisas aí. Obrigado, Beth. Beth, vá ajudar seu irmão. Ah, tá bom, mãe. O que foi, Tom? Parece que você esqueceu tudo por que passamos. Não, não esqueci. Por favor. Deve dar uma chance ao seu pai. Ele foi meu pai até o dia em que te abandonou, mãe. Agora ele é um fora da lei. Isso não é verdade. Ele só cometeu um grande erro. Ainda me lembro de você pedindo para o papai não matar aquele homem. E ele saiu sem se preocupar com o que aconteceria com você ou com a gente. E você sempre dizia que não queria mais vê-lo. Não precisou muito para você mudar de ideia, não é? Tom!
Obrigado, Beth. É de grande ajuda. Você é bem forte. Eu aposto que poderia fazer esta cerca sozinha. Talvez. Já estou acostumada a trabalhar com a minha mãe. E de qualquer modo, assim que fizermos isso, poderemos pagá-lo. Não se preocupe. Sua mãe tem um crédito muito bom. Eu espero. Pode contar com isso, Joe. Ela cumpre o que fala. Nunca vi minha mãe quebrar uma promessa. É uma boa lição. Sabe o que eu acho? Que em breve eu vou ter um lugar assim. Mas custa muito para comprar um rancho, a mamãe disse. Foi por isso que ela vendeu tudo quando o papai morreu. E você, não tem uma família, Joe? Não. Ô, Tom. Se importaria em me ajudar com essa cerca aqui? Não posso, tenho que alimentar as vacas. Acho que meu irmão não gosta muito de você. Desde que chegou, ele tem agido estranho. Não se preocupe. Logo, logo, seu irmão e eu seremos bons amigos. Olha, que tal um descanso? Eu acho que nós merecemos. Sabe, eu tenho uma ideia. Vamos pegar as varas de pescar e conseguir umas trutas para sua mãe fazer para o nosso jantar. Estava querendo te perguntar uma coisa. Tem armas de fogo? Achei que me perguntaria. Eu enterrei as que eu tinha. Quantas você enterrou? Uma Winchester e uma Colt. Mas eu estou cansado de armas. Nunca mais usarei uma de novo. Você tem certeza disso? Eu prometo, Julie. Se usar uma arma de novo, pode fazer as malas e sair. Me dá uma dose do seu melhor whisky. Claro, senhor. Já estou indo, Blink. Vejo você amanhã, Joe. Já vi aquele rosto antes. Qual é o nome dele? O nome dele é Joe. Ele trabalha no Rancho Círculo Verde. Ele chegou à cidade há poucos dias. Eu tenho que achar um homem. Clint Harrison. Ele esteve aqui? Deixa eu ver. Clint Harrison. Alguém me disse que ele veio para esta cidade. Muitos estranhos passam por esse lugar. O trabalho está acabado. Vai ser uma boa surpresa para sua mãe quando voltar da cidade. Quer água, Joe? Não, obrigado. A água está bem refrescante. Olha, alguém está vindo.
vai. O que está fazendo aqui? São só obrigações sociais. Pode dar meia volta e ir embora daqui. Isso é modo de falar? Viemos fazer uma boa oferta por esse rancho velho. Pensei que tinha sido claro com vocês. Eu já disse que não está à venda. Meu pai construiu esse rancho com as próprias mãos. Eu não tenho intenção de vendê-lo. E vocês não podem me forçar a vender. Então mantenha seu gado longe do nosso rio. Não tem direito de dizer isso. É contra a lei. Isso mesmo. Mas nós fazemos nossas leis. Ben! Seus desgraçados! Ben! Saiam daqui! Voltaremos. Garanto que venderá o rancho para nós. Depois que tiver mais tempo para pensar. Calma, senhora, eu faço isso. Matt, espera. Não quer deitar lá dentro? Não, eu tô bem, mãe. Não devia tê-lo enfrentado. Eu tinha que fazer aquilo. Joe, por que não ajudou eles antes? Aconteceu tão rápido que eu não tive muita chance, Betty. Mas você podia ter tentado. Temos que conseguir a ajuda dos outros ranchos. Aqueles homens voltarão. Deixa eu ir, eu avisarei os outros. Eu também vou. Não, vocês têm que ficar em casa. É muito perigoso. O Joe pode ajudar. Você vai ajudar a gente, não vai? Vou ajudar, Beth. Eu sabia. Sr. Madson, quantas famílias há no vale? 9. Eles vão matar todas. Se querem um conselho, é melhor saírem. Você acha que eu vou deixar aqueles desgraçados comprarem tudo por aqui? Não dê atenção para o que o Joe diz. Ele não é homem o bastante para se importar com isso. Se a gente... Ajuda, Joe. Vai ensinar uma lição para aqueles bandidos. Já disse que farei o que puder, Betty. Mas antes temos que consertar o celeiro. Diga-me, senhora, posso lhe pagar uma bebida? Não, obrigado. Importa-se se eu sentar? Não, senhor. Eu já não ouvi o senhor em algum lugar? Claro, lá em cima, na montanha. Você estava a cavalo, com um morto como companhia. Cada homem tem seu jeito de ganhar dinheiro. Só me diga o que quer. Procuro um homem. E o que faz pensar que ele está aqui? Eu não sei. Eu não sei muita coisa, apenas que o nome dele é... Clint Harrison. Conhece? Não. Dizem que ele matou algumas pessoas no Arizona. Mas o que é mais importante é que vão me pagar 5.000 para trazê-lo de volta. E disseram quem ele matou? Eu não sei e não me importo. Eu não posso ajudar. Obrigado, mesmo assim.
telégrafo. Mande para o xerife Sheridan, cidade de Kenny. O texto? Apenas diga... Solicito urgentemente... mais detalhes... sobre Clint. É isso. Assinado? Scott. Vejamos. 2, 4, 6, 8, 10... $1, senhor. Fique com o troco. Sinto muito, Tom. Estou com o armazém cheio. Eu realmente não preciso dos seus vegetais. Mas você disse à mamãe que precisava de um carregamento para amanhã. Olha, diz para ela que eu tenho muito mais mercadoria do que eu pensava por agora. Ela vai entender, Tom. Sinto muito colocá-lo nesse problema. Eu estou começando a entender. Vai, me ajuda aqui. Vocês o forçaram a não comprar de nós. Devem gostar de arranjar encrenca, não é? Não, não. Sentimos muito pela sua frustração. Thompson apenas mudou de ideia, eu imagino. Hã? Não foi? Não pode nos culpar por isso? Para mim está claro que estão fazendo de tudo para expulsar nós, rancheiros. Vendendo repolho, não é, garoto? Para com isso! É! Acabe com eles, Tom! Você não ouviu sua irmã? Vão embora, encrenqueiros! Peguem alguém do tamanho de vocês! Eu disse pra irem embora! E mais isso! Deixem as nossas coisas em paz! Vamos voltar para casa e eu levo vocês, é melhor. Eu vou sozinho. Não preciso da sua ajuda. Escuta, garoto, diga à sua mãe que é melhor começarem a pensar em sair. Estamos interessados em comprar o rancho. Ah! Ah! Vamos! Vamos! Diga à sua irmã que o jantar está servido. Qual é o problema? Ele viu aqueles homens destruírem nossas coisas e ficou parado e não fez nada, mãe. Quem fez isso? O papai. Se não o mandar embora, eu juro que eu mando. Por favor, acalme-se, Tom. E diga o que aconteceu. O Ó jogou os nossos vegetais na rua. E só o que o papai fez foi me mandar voltar para o rancho. Espera, Betty, eu te ajudo. Mãe, o John viu aqueles homens derrubarem o Tom e não fez nada. Eu pensei que fosse nosso amigo. Oh. Betty, aqueles homens estão sempre armados. O que mais o John faria? Podia ter agido como um homem. Não fale assim. Talvez, quando for um pouco maior, você entenda por que o John agiu dessa maneira. Então o John não é um covarde. Isso mesmo, Beth. É preciso muita coragem para não lutar.
Me dá uma cerveja. Saindo. É novo na cidade, amigo? Sim, meu nome é Brandon. Estou procurando... Brandon, saia daí, quero falar com você. Você me deve uma coisa, Brandon. Não vejo você há muito tempo. Temos um negócio para acertar. Eu venho em paz, Scott. Não vou atirar, não me mate. Estou ferido. Você tem 10 segundos. Saque a arma ou corra. Não faça isso. Só um minuto, senhor. Ele já estava ferido. Podia tê-lo pego vivo. Foi assassinato a sangue frio. Ele não valia muito. Só levo homens vivos quando pagam mais. Banco. Não se preocupem em assustar os rancheiros. Mandaremos a mensagem para todos eles. Quando dermos o primeiro tiro, fugirão como coelhos. Eu não quero usar a força até que seja absolutamente necessário. Quem está te causando problemas? O velho Madison e a viúva já estão se armando. Aí tem mais uma coisa. A viúva contratou um trabalhador. Um homem durão, não é, rapazes? Eu quero todas aquelas terras. Você tem que colocá-las para fora. A viúva me deve dinheiro. Eu cuido dela. Quanto a Madison, eu tenho uma ideia. Oi, Slim. Quero falar com você. Ah, o faz tudo da viúva quer conversar. Eu tenho uma coisa aqui para você e para os seus amigos. São $2.000. São seus se saírem da região em paz. O que é que me dizem? É, até que não é uma má proposta. Mas se sairmos daqui, o povo diria que somos covardes. E nós não queremos isso, não é, rapazes? Vamos deixar ele aqui. Acho que ele vai ficar confortável. Bons sonhos, idiota. Ei, Craig! Abre aqui! O que vocês querem? Estamos fechados. O Sr. Scranton mandou um dinheiro para a gente colocar no cofre. Estou indo, esperem. Tá logo! Só um minuto. Já para dentro? É. O que pensam que estão fazendo? Se você ficar quietinho, você não vai se machucar. Vai para lá. Me dá. Ha, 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 ha
Craig. Ah, meu Deus. É melhor chamar o xerife. Nós pegamos um ladrão de banco. Ross, o que houve? McKinley arrombou o banco e atirou no velho Craig. Eu sou inocente. Eu caí numa armadilha. Onde está o corpo? Ali, onde McKinley deixou. Por que o matou? Ele estava morto quando... Não fui eu. Ora, o que é isso? Você deve estar mentindo. Olha, ele estava carregando isso. É a sua arma? Sim. Acabou de ser usada. Como conseguiu isso? Eu não sei. Deve ter colocado em mim. Achamos o dinheiro no bolso dele, xerife. Não precisa de mais nenhuma prova. Bom trabalho. Estou prendendo você. Julie, me escute. Ouvi dizer que contratou um estranho para ajudá-la aqui. Preferiria que tivesse me consultado antes. Enquanto eu for a dona desse rancho, só eu tomo as decisões por aqui. Julie! Largue essa arma. Aonde pensa que vai, Tom? Fica fora disso, mãe. Não responda pra sua mãe. Oh, calminha aí. Tira a mão de mim, seu empregado braçal. Pode se meter em confusão com isso. Toma. É melhor esconder. Mãe, não devia deixar ele empurrar o Tom daquele jeito. Joe está certo. Está tentando proteger o Tom. Mas se ele tratar o Tom desse jeito de novo, tem que mandá-lo embora do nosso rancho. Minha querida, foi para o próprio bem do Tom. Vem pra cá e lute! Cuide dele, Ross. Esse garoto já está começando a me irritar. Tá. Tá certo. Vocês mentiram sobre o assassinato. Vocês sabem muito bem que meu pai não faria isso. Vai falar com o xerife, garoto, e não me incomoda. Vocês que mataram Craig e culparam meu pai. E como você descobriu isso? Não está tentando nos fazer confessar? Está? Isso não vai acontecer. Agora vai dando fora, tá? Eu não vou. Eu vim aqui pra lutar. Oh, mas eu não tô com vontade, garoto. Se o porco é melhor que esteja, não vai se livrar dessa. É mesmo? Então nesse caso eu acho que eu vou ter que cegar você. Anda logo, garoto. O meu barbeiro tá me esperando. Vocês viram. Ele ia me atacar. Foi legítima defesa. Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Venham pegar. Aqui está, galinhas. Ti-ti-ti.
Te vejo amanhã, Betty. Espere. Não agradeci adequadamente por tudo que tem feito. Não tem sido fácil para você, com certeza. Melhor ficar de olho no Tom. Ele está sofrendo pela morte do garoto Madison. Ficarei, não se preocupe. Que bom. Apareça na delegacia depois. Tá bom, xerife. Que deseja, Joe? Café, Blink. Claro. Só mais um trago e eu consigo tocar. É, toca. Olha quem tá aqui. Acho que ele está procurando alguma companhia. Devíamos chamá-lo para tomar um drink, já que é o dinheiro dele que está pagando. Joe, escutou o que eu disse? Vem aqui. Aqui está seu café. Você ficou surdo, Joe? Acho que o Slim disse para você vir aqui e pagar uma rodada. Não vou pagar nada. Saia daqui. Não está sendo muito educado, senhor. Eu acho que a oferta do Slim foi muito boa para se recusar. É mais fácil morrer quando não se tem uma arma. A única coisa que ele prova em não ter arma é que ele é um covarde. Vamos, Bros, continue tocando. Covardes também usam armas. O que quer dizer com isso? Me refiro ao garoto que foi morto. Só um covarde faria aquilo com um menino. Eu espero que volte aqui com o revólver, moço. Fique calminho aí. E por falar nisso, ainda quero meu dinheiro de volta. Mas que dinheiro? O que vocês roubaram. Ei, Ross, ouviu isso? Será que pode falar de novo? Eu não entendi na primeira vez. Abaixa essa arma, Ross. Não quero problemas. Tá certo, Blink. Eu ainda tenho um dedo pra coçar. Mas nós não. Ele é louco de lutar contra os três. Deixa eu te ajudar. Vem, vem aqui. Aposto $10 que Joe vence eles. Apostar. Joga ele lá fora. Thank you.
Espere um pouco. Eu abaixaria essa arma, pois o homem está desarmado. Muito bem, me paga. Bang! Bang! Os índios estão seguindo a gente. Bang! Bang! Aí vem o reforço. O que foi, Betty? O que aconteceu com você? Parece que se machucou. Isto? O cavalo levou um tombo. Eu tive que saltar dele, mas não foi nada. Parece que você levou um soco, isso sim. O que realmente aconteceu, Clint? Me diga a verdade. Julie, me escute. É melhor vender o rancho e mudar-se. Eu pensei que... Sr. Gregory! O que o senhor está fazendo? Não me disse que ia desistir do rancho. Eu não quero ir mais para funerais e não quero que ninguém venha para o meu. Estamos de mudança para o próximo vale, onde há terra suficiente para todos. O que foi isso? Onde está o Tom? Fiquem aqui. Onde conseguiu a arma, Tom? Não é assunto seu. Não atire de novo. Os tiros podem ser ouvidos em todo o vale. Qual o problema? Tem medo que alguém venha te assustar? Não vai aprender a atirar em um dia. Eu tenho que aprender, já que não há mais ninguém aqui para proteger a mamãe e a Betty. Uma arma não pode ser usada por qualquer um. Então tenha certeza que não vai cometer nenhum erro. O que você sabe sobre revólveres? Será que você esqueceu que eu fui um pistoleiro? Nossa, você é bom mesmo. Então por que deixou aqueles homens destruírem nossas coisas? Por que não usou a arma? Eu não posso dizer agora. Você não entenderia. Eles saíram? Não sairão. Não, se não quiserem que Madison seja enforcado. O que pensa em fazer com aquela terra, depois que forem suas? O governo federal está interessado nelas. Estão oferecendo $200 mil. Planejam construir uma ferrovia até a costa oeste. Isso é muito dinheiro. E nosso pagamento é 10 mil. Isso não é pouco para dividir por nós três? Esse foi o nosso acordo? Sim, senhor. Foi esse o preço. E um homem deve cumprir suas promessas. Você não mudaria? Haverá um bônus para vocês, Len, por ter feito um ótimo trabalho e se livrar do Madison. Aquela foi uma jogada muito esperta. Ninguém ouviu nenhum tiro. Sabe como fizemos? Colocamos uma almofada. Chegou esta manhã, senhor. Aqui está a chave. Obrigado, Blink. Boa noite.
Você o conhece? É melhor descer e fechar a sua conta. Estamos de saída agora. Você tem 5 minutos. Obrigado. Não faça nenhuma gracinha. Parada aí, amigo. Venha por aqui. Anda agora. Agora, se não é o faz tudo, você pode ser bem útil agora. A dama ali atrás está sendo muito teimosa. Nós só pedimos a assinatura dela num pedaço de papel. Aposto que sabe como persuadi-la a cooperar. Pai, me tira daqui, pai! Em frente. Será um prazer. Eu tenho pavio suficiente. Pronto? Lá. Atirar! Vamos. Aqui está o acordo, assinado e selado. Não precisou de muito convencimento. Ela aceitou fácil depois que eu disse que a vida do faz-tudo dependia disso. Desculpe eu ser um mentiroso. É um milagre ele ainda estar vivo. Eu diria que ele teve sorte. As queimaduras são leves, mas ele não deve se mexer por pelo menos 24 horas. Eu quero que se assegure disso, senhora Harrison. Sim, doutor. Eu virei depois. Bom dia. Bom dia. Aonde você vai? Vou levar a senhora McKinley à cidade. Ela quer falar com o marido. Você não foi ver o seu pai? Se não fosse pelo papai,
o Glenn ainda estaria vivo. Ele Sim. é como... Mas você estaria morto. Espero que ele fique bom em breve, mãe. Ele é como uma praga para nós. Quanto mais rápido ele ficar bom, mais cedo irá embora. Ha! Ha! Não se preocupe, senhora McKinley. Eu vou pensar num jeito seguro de tirar seu marido daí. Pode dizer isso pra ele, tá? Oh, meu querido. Que eu encontrei. São suas, não são? São. Olha, põe embaixo da cama. Se lembra das coisas que disse ontem à noite? Você disse muitas coisas, Joe. E quer saber? O quê? Você falou sobre ter um rancho e duas crianças, mas eu acho que você estava inventando, porque você me disse que não tinha família. Estava sonhando. Era de um amigo meu. E sabe o que mais? Você estava falando sobre o Tom e eu e disse que nos amava muito. Não vou negar isso, querida. Me conta o que aconteceu com um homem. O homem do seu sonho. Você estava falando dele. Disse que ele procurava os assassinos do irmão e por isso tinha partido. E que não podia mais voltar para a família. É. É verdade? Ele cometeu um erro. Por que está falando isso, John? Eu acho que ele agiu certo. Você não faria a mesma coisa se alguém machucasse a gente? Queria conhecer seu amigo. Ele parece tão corajoso. Está pronto. Perdão, Betty. Mas eu tenho que ir embora. Para onde você vai, Joe? Tenho um negócio. Vamos, assina logo. Vamos, velhote. Podem quebrar todos os meus ossos, mas eu não vou assinar. Não vou assinar. Assina. Por favor, não o machuque, deixem ele ir. A gente vai deixar ele ir quando ele colaborar. Vocês não me assustam. Essa bancada durão, é? Por favor. Deixa ele as coisas pra você, não quer deixar a dama viúva, quer? Não mexa com a minha esposa. Viu isso? Ela é mais esperta que eu você. Eu não assino. Assine. Não. Paga logo. Ninguém vai sair daqui. Não, não colaborar. Não assino. Não. Assine, velho. Ou vamos matá-lo. Me solta. Me solte ele. Você vai matar. Não. Não. Proteja-se!
Não vai precisar disso agora. Morto? Sim. Vamos enforcá-lo hoje à noite, Madison. Ouça, xerife. Vamos precisar da sua cooperação. Eles disseram que se não sairmos até às 6 horas, eles o enforcarão. Aqueles homens são impiedosos. Eu sei que eles farão isso. Eles estão blefando. É, vamos ficar e lutar. Vocês não entendem? Eles não vão enforcar o Madison. Eles o enforcarão de qualquer modo. Com ele morto, tentarão tomar nossas terras. Está claro que eles querem nos provocar. Estão usando o Madison como isca para nos tirar daqui. O que é que você tem a dizer, Frank? Eu quero salvar o Madison, mas como? E você, Parrison? Nada. Foi bom conhecê-la, Beth. Por que você não vai até o bar, xerife? Eu acho que uma bebida cairia bem. Thank you.
está com medo de morrer? Anda logo, vamos pendurá-lo. Acabe com ele. Espere. Não nos atrapalhe. É melhor voltar para cuidar dos filhos da viúva. Acho que vai mudar de ideia, já que fui eu quem atirou no seu amigo. Vamos lá. Xerife, eu acho que esses homens valem uns 6 mil. Eu volto para receber, depois de pegar minha recompensa por Clint. Eu vou ficar.